Quem é responsável pelo futuro da vida em nosso planeta? Eu, você, sua família, as indústrias, o governo, todos nós. Você já parou para pensar que a sua alimentação é uma escolha capaz de mudar a natureza? Suas atitudes em relação aos alimentos podem e devem fazer a diferença. 7 bilhões de pessoas para comer. Imagine o impacto disso. A produção de alimentos para os seres humanos e animais é uma das atividades que mais utiliza recursos naturais como água, energia, minerais e solo. E se em 2050 seremos mais de 9 bilhões de pessoas, quais os caminhos para aumentar a produção? Desmatar? Exaurir o solo? Usar mais agrotóxicos? Por apenas mais produção, nem sempre bons caminhos são os escolhidos. As pessoas devem deixar de comer? Claro que não. Comer faz parte da vida, das relações sociais e dos nossos momentos de prazer. Mas é importante saber que as decisões que tomamos sobre a nossa alimentação provocam impactos ambientais, sociais e econômicos nas cadeias de produção. Para que o alimento chegue até você, foram usados diversos recursos naturais, mudando constantemente a dinâmica da natureza. Árvores, florestas, animais, rios e terra foram consumidos para dar lugar a lavouras, irrigar e adubar o solo. As escolhas sobre nossa alimentação fazem parte de um contexto maior do que imaginamos. Cada garfada é um ato político, social e ambiental. O que você pode fazer? Mudar a sua atitude. Se informar e encontrar formas de consumir produtos que você conheça a origem. Procurar dar preferência para os alimentos regionais e com certificação ambiental. Evitar o desperdício e buscar dietas mais equilibradas e diversificadas. Exigir alimentos que respeitem a natureza em sua produção. É preciso entender que nós temos sim o poder de influenciar as empresas a tratarem melhor o planeta na hora de produzir nossa comida. A maneira como a produção dos alimentos é feita atualmente pode sim mudar, e depende de cada um de nós. A falta de consciência sobre nossas atitudes pode destruir o planeta. Já pensou nisso?